Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows, trazendo mais um vídeo aí pra vocês de GTA V Online. Vamos continuar a nossa série aí, cara, caçando players. Vamos ver como vai ser a aventura aí hoje. Já peguei dois caras na faca ali pro Victor BR Killer que pediu aí. Agora sobrou nada de vida, mano. Vamos ver se dá tempo de levar mais um aí. Os caras deram uma espalhada, mano. Tem bastante gente brigando por aqui, mano. Vamos ver se eles começam a ir pra cima da gente aí. Outro cara nasceu por ali. Opa. Nossa, que bug, mano. Eu tinha descido ali e subiu de volta, não. Aí. Tem mais um por ali, mano. Deve estar atrás desse muro aqui, desceu ali agora. Aí. Caramba, desse dinheiro ele atrapalha a mira, mano. Tá vindo mais um, cara. Vou tentar pegar cover aqui atrás. Vamos tentar ter visão dele aqui. O cara tá sendo telhado ali. Aí. Caramba, fechou o tempo aqui de polícia, mano. Bom, pessoal, queria aproveitar aí pra mandar um salve aí pra mais alguns inscritos que pediram. Então eu queria mandar um salve aí pro Carlos Moca, ou Muca. Um salve aí pro Nilcastense44. Um salve pro Katrina Gamer. Um salve pro Gustavo Alves. E um salve pro Ian de Santana Dourado. Então um salve aí pra vocês, mano. Muito obrigado mesmo por estarem acompanhando o canal aí. Valeu mesmo, mano. Vamos avançar ali, mano. E o Guilherme Gui pediu pra me matar uns caras na metralhadora de combate. Vamos tentar pegar aqui. Metralhadora de combate muito boa, cara. 200 balas no pente ajuda demais, mano. Vamos tentar avançar pra onde os caras estão aqui. Tem que ir cortando caminho e pulando por aqui, mano. Vamos ver se dá pra ter visão de algum. Opa, tem um cara em cima do telhado ali. Desceu lá, hein. Ah, os caras saíram, mano. Que pena, e olha de bandido aqui, mano. Nessa área aí você puxa a arma, soca de bandido, mano. Que pena, mano, os caras vazaram, mano. Tem um cara aqui na praia, mano. Vamos marcar aqui. Vamos pegar essa moto aqui, vamos lá. Tá 2,2 km, mano. Não tá tão perto assim. Vamos ver se eles começam a vir pra cima da gente, mano. Os caras se espalharam muito, agora o resto tá bem longe um do outro. GTA V é muito top, mano. O cara tá por ali ainda, hein? Já saiu do lugar que eu marquei, mas tá na mesma área lá. Cortando por aqui. De trás ali. O cara tá no Kuruma, mano. Vou ter que estourar o Kuruma dele primeiro. Ah, mano, deu um lag ali, hein? O Kuruma dele tava parado ali. Sumiu. Já que ele tá no Kuruma, eu vou aproveitar e atender um pedido aí de mais um cara aí, que é o Gabriel SDS. Ele pediu pra me matar um cara com lança-granada. Então vamos aproveitar e destruir o Kuruma no lança-granada lá pra ele. Vai estar por aqui já. Aí parou ali. Vamos ver quanta granada ele vai aguentar ali. Aí. Aí já foi, Gabriel. E
E tem um pedido aí também do Gelling e do Mackin Games pra matar um cara atropelado, mano. Vamos pegar esse carro aqui, vamos tentar, mano. O cara vai ser por ali. Deve estar pegando cover num lugar bom ali. Deve ser ruim de atropelar ele, mano. Ah. Atropelamos, mas não matou, hein. Passei por cima dele. Vai estourar na RPG. Droga, o metal aqui atrapalhou, mano. Nossa, vamos. Pegou a 12 agora. Caramba, tem que vir com embalo, mano. O cara não morre. Ah, a polícia matou ele, mano. O cara pausou o jogo ali, mano. O cara nasceu ali em cima e tá com o jogo pausado. Tem mais um aqui na frente, vamos tentar. Ah, um já saiu, mano. O cara furou o pneu do meu carro ainda. O cara tá com o jogo pausado aqui mesmo, mano. Vou tentar pegar o carro da polícia aqui, mano. Opa, o cara despausou o jogo, hein. Nossa, tá bugado, hein? Deu um lag ali, mas matamos, mano. Então vamos pular pra metralhadora de combate aqui, que eu não peguei ninguém ainda. E depois já tento atropelar alguém, mano. O cara nasceu na praia ali na frente. Tá dando pra ter visão ainda. Nossa, esse cara tá lagado, mano. Olha. Ou eu tô caindo da sala, mano. Não é possível. Tô caindo da sala, acho, mano. Enfim, a polícia matou o cara. Vamos ver se ele vai nascer por aqui. O cara pegou minigun lá, mano. Ah, droga. Pegou minigun e as polícias minando a gente, mano. Vamos tentar de novo aí. Não tá tendo alcance muito bom essa metranca aqui, mano. Vamos tentar avançar mais um pouco. Nossa, cara. Tá muito lagado aquele cara.
Olha isso, mano. Matamos, mas tá muito lagado, mano. Bom, faltou atropelar alguém só, mano. Vamos ver se esse cara vai nascer por aqui. Vamos pegar um carro ali. Tentar pegar o carro da polícia mesmo. E vamos tentar, né? Opa, nasceu ali da frente. Nasceu na rodovia aqui, mano. Pior que esse cara lagado vai ser difícil matar ele, mano. Atropelei, os caras não morrem, mano. São exterminadores do futuro. O cara tá pegando cover ali num lugar ruim de pegar ele lá, hein. Dentro desse muro aqui. Vamos ver se tem como entrar aqui. Ah, tá no passivo, mano. Que pena, mano. Bom, mano, tentei atropelar ele, mano. Atropelei algumas vezes e não chegou a matar, tem que estar muito em bala, mano. Agora entrando no passivo, deixa eu ver se tem alguém na sala aqui. Saiu todo mundo já, mano. Bom, então, Gelling e Mackin Games, pedido de vocês aí vai ficar pra próxima, mano. Eu atropelei o cara aqui, mas não matou, mano. E ele entrou no passivo ainda, cara. Espero que vocês tenham curtido aí, mano. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí que ajuda muito. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, cara, pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado mesmo aí por ter assistido. E valeu!